Beleza, vocês aqui que falam. Uma salve, galera. Hoje eu tô trazendo mais vídeo pra vocês de Super Mario Bros. E, bom. Hoje é o episódio 2 da nossa série. E, bom, hoje a gente vai continuar essa série aqui com vocês. E, bom, estamos no mundo 4, galera. No mundo 4, onde a gente vai pegar o atalho pro mundo 8, tá bom, galera? Já que a gente é pro nesse jogo. Sim. Ok. Sim. Deixa aí seu like, se inscreva no canal, ative o sininho e compartilhe esse vídeo, galera. Sim. Pronto, save stage. Sim. Perdemos a vida ali, né? Mas. Sim, não tem problema. É não esse? Tá, ok. Esse aqui então. É. Ok. Sim, galera. Ok. Vamos entrar, né, aqui. Bom. Vamos continuar aqui nossa série, galera. Ah, não, velho. Onde que eu pausei o jogo? É, o jogo tá fazendo com vida própria, galera. O jogo. Só pode. Isso. Tá, pera aí. Save state. E, bom. Vamos lá, galera. Tá. Eu não peguei um pepo não bom, né? Eu poderia pegar três, mas, né? Enfim. Galera, enfim, vamos lá. Enfim, vamos dar um savezinho aqui. O save state. Outro save state. Não, outro não. Save. Aqui a gente não precisa correr, tá bom? Só anda normal, porque anda normal mesmo. Sem apertar o B do Nintendinho. Console ou emulador, né? Eu jogo em emulador porque eu não tenho console. Sim, tá ok. Save state. Tá ok. O pet. Oh. É isso aqui, galera, que leva pro mundo 5. Ou pra qualquer mundo que você quer. Mas o. Ah, não, mundo 5 não, galera. Eu esqueci. Não é mundo 5, galera. Nossa, me confundi, galera. Eu falei mundo 5, né? Foi mal, galera. É mundo 8, eu quis dizer, tá bom, galera? Aqui também é um mundo muito infernal. Enfim. Vou dar um savezinho aqui. Que bom. Vamos entrar. E. E bom, vou dar um save aqui, galera. Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e tchau.